Então nós temos aqui as áreas do conhecimento, tá? Ó, áreas do conhecimento: linguagens, ciências humanas, ciências da natureza, matemática e ensino religioso. Cinco áreas do conhecimento aqui dentro desta organização curricular, tá bom? Do ensino fundamental. Perceba, tá, que dentro das áreas do conhecimento aí nós temos os componentes. Os componentes curriculares que serão trabalhados dentro dessas áreas do conhecimento. Então, aqui, por exemplo, linguagens, tá? Linguagens aqui, nós temos língua portuguesa, educação física, arte e língua inglesa. Tudo isso aqui faz parte da área do conhecimento linguagens, tá? Ciências humanas, nós temos aqui história e geografia fazendo parte de ciências humanas dentro da área do conhecimento. Nós temos aqui. Ciências da natureza, né? Que vai envolver aqui as ciências, a matemática, que é a própria matemática, e o ensino religioso também, que faz parte aqui das áreas do conhecimento.